Senado Federal. Eu convido para fazer uso da palavra o senador Fernando Collor em permuta com a senadora Ângela Portela, como orador inscrito. E passo a direção dos trabalhos para a querida senadora Ana Amélia, tendo em vista que tenho que me ausentar. Excelentíssima senhora senadora Ana Amélia, presidente da presente sessão, senhoras e senhores senadores. A construção do modelo constitucional do judiciário brasileiro com relação ao Supremo Tribunal Federal combina o perfil americano e o europeu, atribuindo à nossa Suprema Corte um duplo papel. Primeiro, o de órgão de cúpula do controle difuso de constitucionalidade, atuando no terceiro grau de jurisdição. E segundo, o de órgão especial e originário no sistema concentrado, com competência exclusiva e única. A magnitude dessas atribuições, que por tanto tempo passou ao largo da percepção institucional, em maior medida, mas não de menor importância, também da percepção popular, vem ganhando extrema e evidente importância nos últimos tempos, com o crescente protagonismo assumido pelo Supremo Tribunal Federal e, igualmente, pelas delicadas questões que lhe vêm sendo submetidas. As decisões da nossa Suprema Corte passaram da frieza das paredes de tribunal para a grande mídia e, por ela, ao povo brasileiro. Esse movimento levou, paralelamente, à percepção de deficiências a comprometer o endosso institucional, republicano e democrático do perfil do Supremo Tribunal Federal. Efetivamente, vem se acumulando nos últimos anos as críticas ao modelo constitucionalizado para a composição deste tribunal. A todas as luzes, senhora presidente, trata-se de sistema defasado e que demanda urgente atualização com o objetivo declarado de se conduzir à elevada condição de integrante da nossa Corte Constitucional, às melhores mentes jurídicas de nosso país, impregnadas de formação jurídica e humanística que permita àquele tribunal oferecer respostas efetivas às demandas que lhe chegam. Como já dito, a intensa penetração e repercussão jurídica, social, econômica, política e institucional das questões submetidas ao deslinde do órgão de cúpula do judiciário pátrio demandam que seja repensado o modelo hoje vigente. Como premissa, devemos a todo custo evitar o erro de se tentar replicar no Brasil modelos importados, que germinaram sobre características humanas, políticas, sociais e institucionais estranhas à nossa realidade e que, exatamente por isso, jamais frutificarão satisfatoriamente na nossa realidade. Em apertada síntese, colhe-se no direito comparado o seguinte quadro. A Suprema Corte dos Estados Unidos da América, cuja composição é regrada por normas infraconstitucionais, é feita sem que estejam consolidados requisitos capacitários, sendo a escolha eminentemente política a critério do Presidente da República e aprovação do Senado, aproximadamente como praticado hoje no Brasil. Ocorre, assim, um forte componente político, cujos efeitos potencialmente deletérios são afastados pela robustez, pela seriedade e exuberância institucional dos órgãos envolvidos lá nos Estados Unidos da América. Os 9 membros da Suprema Corte são investidos sem mandato e sem limite de idade, atuando enquanto bem servirem à nação americana, expostos apenas a processo de impeachment. A única exigência para investidura é a comprovação de inexistência de vínculos com o Poder Executivo e com o Poder Legislativo. O Tribunal Constitucional Austríaco é externo à natureza dos poderes executivo, legislativo e judiciário, mas a inexistência de autonomia administrativa o deixa exposto à força do poder executivo. É uma corte composta de 14 membros, todos vitalícios, somente podendo perder o cargo por decisão judicial e com aposentadoria compulsória aos 70 anos de idade. São investidos por dois caminhos:
pelo Executivo e pelo Legislativo. Ao Executivo incumbe nomear 6 dos seus membros, mais o presidente e o vice-presidente, entre magistrados e professores universitários de direito. Ao Legislativo incumbe nomear os 6 membros restantes por ação do Conselho Nacional, que corresponde à nossa Câmara, mais ou menos à nossa Câmara dos Deputados, e do Conselho Federal, que equivale ao Senado Federal. Há uma relação nas nominatas aos partidos com maior representação no Parlamento. O Conselho Constitucional francês é composto por ex-presidentes da República, com mandato vitalício, além de mais 9 membros, com mandato único de 9 anos, sendo 3 escolhidos pelo presidente da República, 3 pelo presidente da Assembleia Nacional e 3 pelo presidente do Senado. Não há qualquer espécie de requisito prévio para a escolha, inclusive formação jurídica, e, igualmente, não há limite de idade mínima e máxima. O Tribunal Constitucional Alemão compõe-se de 16 membros, divididos em 2 senados, que correspondem aqui, em nossa justiça, às turmas ou câmaras, situados no mesmo plano hierárquico. Em cada um, 3 juízes deverão ser escolhidos entre juízes dos tribunais federais superiores, ou seja, do Supremo, do Trabalho, do Administrativo, do Social e de Finanças, e os demais livremente. A escolha é feita por eleição pelo Parlamento Federal, o Bundestag, que corresponde à nossa Câmara dos Deputados, e pelo Conselho Federal, o Bundesrat, que equivale ao nosso Senado Federal, sendo metade dos escolhidos para cada um. A investidura se dá por mandato de 12 anos, vedada a recondução com limite de idade mínimo de 40 anos e máximo de 68 anos para o exercício da magistratura. O Tribunal Constitucional de Portugal é formado por 13 juízes, divididos em 2 sessões, sem hierarquia. A investidura ocorre por 2 formas distintas: por escolha pela Assembleia da República, 10 membros por eleição entre as candidaturas apresentadas, e por cooptação pelo próprio tribunal, 3 membros. Desses membros, 6 devem ser oriundos de tribunais, ou seja, do Supremo Tribunal de Justiça, dos Tribunais Judiciais de Primeira e Segunda Instâncias, do Supremo Tribunal Administrativo e dos demais tribunais administrativos e fiscais. Dos outros 7 juízes, é exigida apenas a formação acadêmica em direito. Todos os membros possuem mandato de 9 anos, sem aposentadoria compulsória ou limites de idade mínima e máxima, sendo proibida a recondução. No que tange às competências das diversas Supremas Cortes, um célere exame revela a sobrecarga imposta ao nosso Supremo Tribunal Federal, na medida em que, somente quanto ao controle de constitucionalidade, o modelo brasileiro, como já dito, combina os critérios difuso, nos casos concretos, em qualquer processo e juízo, e concentrado, por via das ações diretas de inconstitucionalidade, ação declaratória de constitucionalidade e da arguição de descumprimento de preceito constitucional. Nas demais cortes, via de regra, adota-se apenas um dos modelos. Senhora Presidente, senhoras e senhores senadores, da análise dessa valiosa experiência estrangeira e com foco para a realidade, as instituições e os mecanismos de poder no Brasil são colhidos subsídios básicos da proposta de emenda à Constituição número 3 de 2013, que apresentei no último dia 20 de fevereiro, com mais 29 senadores que a subscreveram, ou sejam, são coautores, e aos quais, de antemão, agradeço pelo apoio. São os pontos centrais de nossa proposição: a investidura por mandato; b, o aumento numérico na composição da Corte; c, o aumento da idade para aposentadoria compulsória e para nomeação; d, a adoção de lista quádrupla para indicação; e, o estabelecimento de restrições às indicações; f, a elevação da maioria do Senado Federal necessária à aprovação da indicação presidencial.
Para melhor detalhar esses pontos, senhora presidente, enumera-se cada um deles. A investidura por mandato tem por objetivo garantir a necessária atualização ideológica nas linhas construtoras das decisões do Supremo Tribunal Federal, mediante a renovação de seus quadros. Assim, é fixado o mandato de 15 anos, mantendo-se aos atuais integrantes a regra em vigor, sem mandato. 2. O aumento numérico para 15 ministros na composição do Supremo emerge do desafiador volume processual no aguardo do pronunciamento daquela corte e homenageia o princípio da celeridade processual esculpido no artigo 5º, inciso 78 da Constituição Federal. Nesse diapasão, senhora presidente, faço aqui um parêntese. Não bastasse a enorme quantidade de processos sobre a égide do Supremo, somente em 2010, por exemplo, o Supremo julgou mais de 103 mil ações. Outro fator que retarda os trabalhos ordinários daquela corte é o sistema de empréstimo de ministros do Supremo Tribunal Federal e do Superior Tribunal de Justiça ao TSE, Tribunal Superior Eleitoral. Trata-se de modelo que retira precioso tempo e energia dos ministros para desenvolver atividades que também já se acumulam na Justiça Eleitoral. Além disso, o fim da atuação paralela dos ministros no TSE evitaria a antecipação de entendimentos em processos que, porventura, cheguem ao Supremo Tribunal Federal. Talvez, senhora presidente, e aqui deixo para a reflexão desta Casa, é chegada a hora de resolvermos em definitivo esse problema com a criação da carreira própria para ministros dos TSE, para ministros do TSE e dos TREs. 3. O aumento da idade para aposentadoria compulsória é fixada em 75 anos. A regra atual de 70 anos revela-se hoje defasada e incompatível com a realidade da maioria dos ministros. Recentes casos mostraram o desvínculo obrigatório de ministros em plenas condições físicas, mentais e intelectuais para continuarem exercendo a magistratura máxima do nosso país. Além do mais, valoriza-se com a proposta a experiência e a maturidade, bem como o reconhecimento dos serviços prestados. De toda forma, mantém-se a idade de 70 anos para aposentadoria voluntária com provimentos integrais. O mesmo conceito, especialmente quanto à valorização da experiência, da maturidade e do acúmulo de conhecimento, justifica elevar a idade mínima de 35 para 45 anos para ser nomeado ministro do Supremo Tribunal Federal. 4. A adoção de lista quádrupla para escolha de ministro pelo Presidente da República objetiva arrefecer o processo político que se esconde nas indicações de ministros e, ao mesmo tempo, valorizar as instituições integrantes do mundo jurídico, dando-lhes a competência para sugerir nomes. Assim, os 4 nomes a serem levados à escolha do Presidente da República serão extraídos de deliberação dos tribunais superiores, do Conselho Nacional de Justiça, do Conselho Nacional do Ministério Público e, por fim, da Ordem dos Advogados do Brasil, cada qual sugerindo uma indicação. 5. A obrigatoriedade de 2/3 do Senado, para a aprovação do nome indicado pelo Presidente da República, presta-se a consolidar uma maioria efetivamente representativa da vontade da Câmara Alta do Congresso Nacional. A regra de hoje prevê a maioria absoluta. Assim, a exigência de 54 votos favoráveis, em vez de 41, certamente dará mais peso institucional ao novo integrante da Corte e, ao mesmo tempo, demandará maior responsabilidade às indicações dos nomes e ao próprio Senado ao apreciá-los. 6. As restrições veiculadas visam a eliminar ou reduzir ao mínimo a influência política que se possa pretender usar para pavimentar o acesso à elevada condição de ministro da Suprema Corte Brasileira. Para tanto, são criadas regras da chamada quarentena,
estipulando que não poderá integrar a lista quádrupla quem nos 4 anos anteriores tenha ocupado o cargo de ministro de Estado, presidente de agência reguladora, advogado-geral da União ou mandato eletivo no Congresso Nacional, e ainda que tenha sofrido condenação criminal por órgão colegiado. Senhora Presidente, senhoras e senhores senadores, é sempre oportuno lembrar, a partir da lição de Oscar Vilhena, que a história do Supremo Tribunal Federal no Brasil apresenta episódios que já faziam detectáveis necessidades de alteração. Referindo-se ao governo Floriano Peixoto, esse doutrinador anota que, aspas, as diversas intervenções, mais ou menos incisivas, a que foi submetido o Tribunal nesse período, são prova do desconforto que o Supremo provocou para alguns presidentes. Floriano Peixoto não preencheu por um longo período as vagas de juízes que se aposentaram, inibindo dessa forma a possibilidade do Supremo de julgar, uma vez que não era alcançado o quórum mínimo previsto por lei para o seu funcionamento. Ao fazê-lo, nomeou o médico Barata Ribeiro, que foi ministro por mais de 1 ano, até que o Senado anulasse a sua nomeação. Também buscou nomear os generais Galvão de Queiroz e Everton Quadros, que não tomaram posse. O presidente Hermes da Fonseca também deixou de acatar decisões do Supremo, o que gerou protestos por parte dos ministros Pedro Lessa e Amara Cavalcante. Supremo Tribunal Federal, Jurisprudência Política, publicada na Revista dos Tribunais, em 1994, página 74. No período Vargas, o citado autor anota, no período Vargas, do padrão de relacionamento que variou na Primeira República entre o conflito e a submissão do Supremo em relação ao governo, prevaleceu a submissão. O reconhecimento pelo Supremo Tribunal Federal do governo provisório instaurado em 1930 foi manifestado alguns dias após a tomada do poder por Getúlio Vargas pelo seu presidente Godofredo Xavier da Cunha, ao transmitir ao presidente da República os, aspas, melhores votos para o governo de fato que se instalara. Também do mesmo livro, a página 75. Oferecemos assim, e por isso mesmo, a presente proposta de emenda à Constituição, a análise e decisão inicial do Senado Federal, confiantes de que saiba o Constituinte reformador interpretar corretamente os reclamos abundantes pelas alterações que se fazem tão necessárias. Era o que tinha a dizer, senhora Presidente e senadora Ana Amélia, senhoras e senhores senadores, agradecendo mais uma vez a Vossa Excelência a tolerância do tempo pelo que me foi concedido. Muito obrigado. Obrigada, presidente e senador Fernando Collor. E, de fato, essa reforma no judiciário poderá evitar o que estamos vivendo agora, eleições municipais fora de época, porque não foram julgadas as impugnações em tempo adequado e, por isso, isso representa um custo adicional para a sociedade que, no fim das contas, é que paga essa conta. Então, talvez um tribunal especializado na área eleitoral seja uma das alternativas, além do conjunto das propostas que Vossa Excelência